pensa que Deus não está vendo esse absurdo de dinheiro que entra nas nossas convenções e pessoas passando fome? Você pensa que Deus não está vendo esse absurdo de dinheiro que é cobrado, aleluia, nas nossas reuniões, aleluia, esse absurdo de dinheiro que entra na igreja e pessoas sendo despejadas porque não tem dinheiro para pagar aluguel? Pensa que Deus não está vendo pessoas que não tem dinheiro para comprar um remédio, estão morrendo na fila de cirurgia e pertence à igreja, e a igreja não faz nada? Deus está de olho, são pessoas amantes do dinheiro, mas a igreja será reedificada. Jesus está levantando. Gente do céu, olha a coragem desse pregador. Esse pregador é o Gabriel Bezerra, acho que de Goiás, se não me engano. Olha a coragem que ele teve de, olha o que ele teve coragem de falar nessa igreja lota. Olha a cara dos pastores em cima. Gente, esse vídeo tem que ser compartilhado. A coragem desse homem tem que ser visto no Brasil inteiro. Senta o dedo, deixa o teu like, comenta e compartilha. Olha o que, ele vai falar agora pra frente. Presta atenção no que ele vai falar agora. Chega de fazermos shows dentro da igreja. Chega de investirmos em artista dentro da igreja. Aleluia, Deus não investe em artista. Quem investe em artista é o Raul Gil. Deus investe em ministérios. Deus investe em homens e mulheres de Deus. Deus não quer famosos. Quem tem que aparecer é o nome dele. Importa que eu diminua, que ele cresça. Aleluia, pastores, vamos parar de trazer gente que cobra 15 mil reais para vir na igreja. Isso está errado. A Bíblia Sagrada diz no livro de Mateus, capítulo 25, que quando as virgens despertaram, as que eram imprudentes, que eram loucas, olharam e disseram: aleluia, dai-nos do vosso azeite, porque as nossas lâmpadas se apagam. As prudentes disseram: vai aos que vendem e compra para vós. E elas entraram para o reino de Deus, e as outras foram comprar. São duas classes que ficarão de fora do reino de Deus. São as pessoas que compram e as pessoas que vendem. Tem muita gente vendendo o evangelho, irmão. Tem muita gente que cobra um absurdo para pregar. Eu não sou contra, leva tal oferta ao pregador, ao cantor, mas é um absurdo ter uma pessoa que não tem nem comida dentro de casa, comendo farinha seca, e a igreja, para aparecer, para mostrar que é grande no campo, trazer alguém que cobra, aleluia, 20 mil para arraiar. Essa imoralidade vai sair da igreja. Deus vai restaurar ungido. Deus vai restaurar homens de Deus. Deus vai restaurar. Tristeza para mim é ver a igreja ficando como a igreja de Laodiceia. Temos tudo. Não precisamos.